Eu acho que por hoje chega, querida. Está na hora de descansar. Só mais um pouquinho, Joe. Sim. Por favor. Vou esquentar o seu leite. Mas quando eu voltar... Prometo. Seu vizinho. Não sei o que houve com seu enfermeiro. Ele está caído no chão embaixo de sua janela. Acho melhor a senhora olhar. De Blake Edwards. Versão brasileira Cinecast. A nossa história de hoje. Telefonema fatal. Senhor Gar. Não tem de quê? O seu chamado parecia urgente, Sr. Price. Se você ligar para a sessão de homicídio a toda hora, nunca vai sair daqui. Ok, doutor. Davis me contou que você andou ocupado. Nem tanto assim. Louis Riddle morreu há meia hora atrás. Bala ou doença? Bala. Gloria Scully terá o mesmo fim. Entenda as pessoas. Tanto trabalho para matar e não terão chance de receber o dinheiro. Artigo 23, parágrafo 101. Um homem não pode tirar lucros de seu crime. Eu sei, eu sei. Joey, afinal, vai receber o dinheiro. Que dinheiro? Eu falei com o advogado Louis Riddle. Todos esses anos doente custaram caro, não sobrou dinheiro nenhum. Mas Scully não é o herdeiro? Dos quadros que ela pintou, é o que vai herdar. Nem dá para uma passagem de bonde. Nossa. Vá dormir. Pete. Você estava quando Louise... Uhum. Você contou a ela a verdade sobre Joyce Carlo. Para estragar seu último instante de felicidade? Vá dormir ou não? Quando você der o fora daqui.